Bom, tem um HomeLab e um HomePro é bem interessante, principalmente pra gente que trabalha com TI, pra fazer suas. Malacafaias, né? <laughs> malacafaias, nem sei se essa palavra. Fazer seus malabarismos, né? Fazer testes e servir a sua própria casa com vídeos, streamar e fazer os caralho todos eu quero hoje mostrar como está o meu servidor, tá? o meu simples servidor que antes já foi um pouco melhor Só que hoje eu quero mostrar para vocês o que, que eu estou rodando, o que, que eu não estou executando Eu já queria chamar e fazer uma, uma corrente aí para a galera Que eu quero chamar dois canais aí para mostrar também o seu Home Lab, o seu Home Pro Para mostrar o que está sendo executado lá e mostrar um pouquinho para nós dos servidores Então os dois canais são o Linux, um abração E também o Nick lá do Locos por Linux, que eu sei que ele tem servidor lá também então, dá uma chamada lá, galera. Fala aí no, no, no último vídeo deles, vai lá e comenta e fala: "O Jeff chamou para eles mostrar aí para nós os servidores". Bom, vamos começar então por, pelo primeiro, né, cara, que é o servidor mais é, básico que eu tenho aqui, mas que funciona muito bem, que é esse Celeron, né? Esse J4125, tá? É, esse Celeron ele tem 8 GB de RAM, tem dois HDs, né? Dois SSDs, na verdade, de 1 TB. E ele tem aí um Debian, tá? Um Debianzinho sendo executado. Ele não tem muita RAM. Você pode ver que ele tem pouca RAM, mas tem bastante disco, que ele serve para um propósito. Que Você já vai ver qual é o propósito dele, tá? É, eu até ia dar uma, uma melhorada nele. Esse, esse PC foi mini PC foi de doação, muito obrigado, inclusive. Mas eu não melhorei, Eu só botei ali discos, mesmo. dois discos de um tera dois SSDs, para a gente consiga, conseguir mandar mídias aí, tá? As mídias que ele está sendo executado nesse servidor, tá? que é o 926830.26, são esses caras aqui. Tá? Ele está sendo executado, executado um p roll Antigamente ele usava um netbook, né? Mas agora eu passei para ele para usar como p-rol, para fazer bloqueios aí de, de anúncios. e Enfim, para ser o meu DNS, para gerir como um DNS aqui. Tá? Eu não configurei ainda domínios, tá, galera? Olha a porrada de coisa que ele está bloqueando na minha rede toda. Ó. Eu não eu configurei nada de domínios ainda, né? Porque é preguiça, cara. Eu não vou dizer, ah, eu não tive tempo, mentira, preguiça mesmo. Eu não configurei por preguiça. Vou ter que configurar tudo que eu tenho aqui para botar depois um certificado SSL, que é bem fácil, por sinal, é, e deixar tudo bonitinho ali, mas eu não fiz por preguiça ainda. Então, está um pirrole ali sendo executado. Temos também o Nextcloud aqui sendo executado nesse servidor, tá? ele dá conta muito bem aqui. Deixa eu entrar aqui. Lembrando que toda minha, minha a minha infra aqui, tá? do meu Home Pro qual a diferença do Home prod Pro pro é, Home Lab né tem diferença tá o Lab é justamente para a gente testar e, e quebrar as coisas tá esse aqui é um Pro de produção mesmo então eu uso ali para produção para mandar arquivos e fazer todo esse processo aí backup também então ele serve para produção tá aqui da minha casa ele serve para produção Então aqui tem o nextcloud né eu tenho Principalmente backups aqui de, de, dos celulares, para mandar as mídias, etc. Que é aqui no envio automático. Tem 3.4 GB aqui, ó. O resto aqui eu deixei por padrão, né? Mas eu uso mais ele para, como eu falei, para enviar fotografias, entre outras coisas. Tá? Um esquema aqui de de backup, mas eu faço backup no Nextcloud, depois eu envio para a nuvem também, está criptografado, e também faço backup de todo o Nextcloud em um outro. PC aqui, tá? Então fica tudo com tudo certinho para porque fotos, cara, é uma coisa que se perde, né? Fotos e arquivos, tá? É, é complicado. Outro cara que eu tenho aqui que eu uso muito, tá? Eu adoro. É o Ampache. O Ampache ele é um, um servidorzinho, tá? De que oferece mídias aí para músicas, tá? Então ele tem, ele, é, ele tem uma interface um pouco mais ultrapassada. Tem coisas melhores aí, como Fan Coelho, acho que é o nome, fun uma coisa assim. E tem o Sonar também. Tem um, tem um monte de cara aqui que, que é melhor que o, que o One Punch, tá? Bem melhor. Só que sim, eu tô acostumado com ele, né? Então eu acabo utilizando aí esse cara mesmo para tocar minhas meets. Como eu tenho um leque muito pequeno de músicas, tá? Você pode ver aqui de artistas que eu curto. Um leque muito pequeno e eu não gosto de ouvir nada diferente. Então. É sempre a mesma coisa que eu ouço, né? então tá ali no Apache e o legal que eu consigo pelo celular, eu consigo ó, ter um aplicativo aqui para tocar, porque o Apache não roda muito legal aí no no, no browser, né? Tudo que é via browser tá? mas ele não roda legal no celular no browser. Então eu acabo que usando um outro aplicativo aqui, que eu não lembro o nome dele, mas é que ele consegue executar muito bem, tá? Tive o nome dele aqui é o Substreamer. Então eu consigo baixar as músicas para ouvir em qualquer lugar que eu, né, que eu não esteja fora de casa, que eu esteja fora de casa eu consigo ouvir. Eu não uso nada, é, eu vou até falar sobre isso depois, mas não uso nada de VPN aqui. Eu vou falar depois porque tá? Então o Ampache é o cara que eu mais uso aqui no diariamente, tá? Ouvindo minhas músicas, sempre estou baixando, arrumando aqui os discos e enfim, é um hobby essa parte aqui, eu curto bastante. Tem o DocWiki, tá? A, Doc Week, a minha antiga DockWiki estava bem popularizada, essa aqui não tem nada, mas é basicamente para eu escrever documentações, tá? Que eu vou utilizando aí, ele não tem senha, nada, porque tá tudo local, tá? Minha, minha rede é bem protegida, então não tem problema em conta isso. Mas eu uso ele mais nessa, nesse quesito mesmo, para escrever documentação. Tá? Eu tenho no SlackGF também uma wiki, então eu acabo que usando mais lá, só que aqui é mais local que, ah, eu quero instalar alguma coisa esse servidor, a minha rede ficou assim, meu, minha faixa de IP, etc, etc, eu acabo botando tudo na wiki, tá? Então ele não tá popularizado ainda por também ter um pouco de preguiça. A Preguiça faz parte, cara. É, é foda. Mas ele tá ali, ele tá para ser popularizado, eu vou começar a escrever quando tiver um um tempinho. <laughs> Quando der, ali eu vou escrever e mais essa parte aí de documentação para mim mesmo, tá? Para fazer um vídeo, alguma coisa assim. Eu uso também a minha agenda, né? Eu já mostrei para vocês o meu penúltimo vídeo. Eu uso uma agenda aqui para fazer meu to-do list, eu voltei com uma agenda de papel que é melhor, tá? Bem melhor assim que usar um aplicativo algo do tipo. Tá? até tentei, não, nunca consegui no papel é melhor para mim. Então eu acabo usando minha agenda, que é a melhor coisa que eu faço. Mas não tem nada a ver aqui com o servidor, né? É, tenho também o Fresh RSS, tá? Eu gosto de ver notícias todo dia de manhã. Eu gosto de acordar, tomar um café e ver notícias, né? Ele serve para trazer essas mídias, os feeds aí, em geral. Não tá popularizado ainda porque eu instalei ele ontem, tá? Mas eu tenho alguns blogs que tipo do Diolinux, que eu gosto bastante de ler. É, tem alguns Nix, tem alguns caras aí, alguns sites, né? Eu gosto de ler bastante, então eu acabo botando RSS lendo todo dia de manhã a notícia que mais me, me convém, né? Mas que, que eu acho interessante, tá? Então ele é bem simples também. Tudo que tá aqui, galera, é bem simples de fazer a instalação. O que eu mais tive dor de cabeça, cara, foi o Nextcloud, tá? Por incrível que pareça, foi o Nextcloud que eu mais tive dor de cabeça. Justamente porque ele, o Nextcloud tá cada vez evoluindo mais, tá? E cada vez está se tornando um bicho de 85 cabeças, cara, não é mais nem duas ou três cabeças, é 85 cabeças. Então ele acaba vi tá virando um monstro e tá cada vez mais não difícil instalar, mas difícil configurar ele, tá? as depender se alguma coisa não dá, uma outra, se arruma uma coisa quebra outra. Então não foi difícil, foi trabalhoso, né? Trabalhoso instalar ele. Ainda tem erros nele, tá? Tem alguns erros nele ainda que eu não, não consertei, mas ele tá funcionando 100% fechou então flash rss outro cara que eu gosto bastante ele é bem simples você pode tudo que está aqui você pode rodar aí na sua máquina se você não tiver um servidor mas enfim legal aqui o Transmission. transmission trans não preciso falar nada né para baixar torrent aí é, eu tenho um outro servidor ali que você tá vendo aí agora que ele é, um, é um, era meu, anti meu meu antigo desktop tá que eu usava aí para como computador de trabalho como eu não estou usando ele por enquanto, a gente tem bastante peça, placa de vídeo, um monte de coisa que a gente acabou pegando. É, eu vou usar ele para. talvez para fazer streaming aí de vídeo, tá? Talvez usar um, um GLFy da vida, alguma coisa assim. Bota aí no comentário o que você pode recomendar. Eu, usar eu usei ele e também o mini delinear, agora mudou o nome, né? Acho que era Rhythm ou alguma coisa, se eu não me engano. Mas eu acabei usando esses dois e o Jellyfin eu gostei bastante. Mas bota aí no comentário se você tem alguma coisa mais para recomendar, fechou? Então, nesse servidor aí que você está vendo, ele tem um Tera só, que eu quero ver se eu compro mais 1 Tera ou 2, tá? Ou botar dois disso de 4 tb 8 tb aí para vídeos e filmes né, em geral. É... Ele tem um processador mais simples, é um i3, tá? Então ele não é nada absurdo assim. Mas para streamar somente com o Jellyfin tá ótimo, tá? não preciso mais que isso não, galera, tá? Então, ele é simplório, ele tem 16 GB de RAM, mas é um i três ali, né? Então ele é bem fraquinho, mas para um Jellyfin da vida eu acho que ele vai executar bem interessante, bem legal. Então eu tenho ainda a fazer manutenção nele, eu tenho que instalar, como você viu, eu não tenho espaço aí para pôr, eu não sei onde eu vou pôr, porque eu mudei mudei recentemente, então eu vou ter que pôr num lugar aí que a patrona não enche o saco, não brigue. E eu quero rodar tudo via Wi-Fi, tá? É, como você viu, o servidorzinho ali estava rodando via Wi-Fi, meu, meu Leonidas que eu chamo. E é, eu quero ver se eu executo tudo via Wi-Fi, porque cabeado é melhor, é 100% melhor, tá? Porque, até porque o Wi-Fi tem muita interferência. Mas é, Wi-Fi é isso, você pode botar em qualquer lugar aí. E já era, ele funciona muito bem, não precisa ficar passando cabo. tá Então vamos ver. É tudo questão de. de, de de ver e testar, né? O meu último setup que eu tinha lá era via tudo via Wi-Fi nunca tive problema nenhum. Então, transmitir vai ser, serve mais para isso, tá? Ele serve mais para baixar aqui meus torrents, é minhas ISOs principalmente e tal. Ele não tá popularizado porque eu também instalei ele ontem. E por último, eu tenho o Rendal aqui, tá? O Rendal é essa interface que você tá vendo aqui, ó, né? É onde ele vai, a gente vai adicionando aqui os aplicativos para ser uma, uma página inicial realmente, né? Então você pode ir adicionando aqui aqui os aplicativos, ó. Bem simples, tá? Então bota ó, o tipo de aplicação. O que que eu, eu eu acabei de instalar, por exemplo, um Air um Airsonic, né? Então ele já vai botar ali os ícones bonitinho e eu só adiciona o um URL do meu servidor. Lembrando que eu não ainda botei um, um domínio aqui local, né, e também nem certificado, eu não mexi com isso ainda, tá? Mas eu poderia botar, Eu só boto o URL aqui e já era, né? Ah, vamos supor que eu botei um Cockpit aqui da vida. Então ele já muda também. Então esse rendal aqui, cara, só botar guardar ele já vai aparecer lá, tá? vamos adicionar um aqui para você ver aí como é simples, ó. Vou botar que eu botei um Bitwarden, um Bitwarden também é interessante, só que eu uso um KeePass, tá? Mas vamos ver se eu talvez eu, eu migre. Vamos botar um 92. Vou botar qualquer coisa aqui e dar um guardar aqui, ó. Aí automaticamente ele vai aparecer aqui na tela inicial. Eu posso acessar qualquer dispositivo da minha rede. Clica aqui, ele vai acessar já lá para nós. Tá lembrando que eu não cheguei a botar. Se eu quiser escolher a aplicação, só vim aqui e vim na ícone da lixeirinha. Tá e já era. Vou clicar aqui de volta para a página inicial. E essa é a minha página inicialmente, né? Que eu tenho e o meu servidor que você viu. Tá, então são dois servidores bem mais simples. Né? Eu tenho amigos e colegas do YouTube que tem. Servidores, servidores bem mais parrudo, mas é o que a gente tem para trabalhar e brincar tá ótimo tá para nossa nosso, que porque a gente precisa aqui tá principalmente mais para backup etc para backup eu tenho um esquema próprio aqui, um script de shell né ele faz todo esse backup eu usava o syncing também para fazer isso só que acabei utilizando só um script em shell com Sendo executado lá com um R5 mesmo, mas eu quero ver se eu uso algo mais profissional para fazer esses backups. Tá? Então, vamos ver, é tudo teste, questão de brincar e, e mostrar para vocês né? de acordo. Você deve estar se perguntando agora: e o Proxmox? Né? Se alguém comentar nesse vídeo sobre o Proxmox, manda essa parte para a pessoa do vídeo, porque provavelmente ela não viu. Mas por que eu não estou executando o Proxmox, galera? O Proxmox né, ele serve para fazer virtualização né? É, eu não tenho uma máquina parruda, parruda que eu diga, se é no mínimo 16 GB de RAM, um octa -core, alguma coisa assim, é para gente conseguir é, fazer essa virtualização de várias máquinas lá para fazer uma brincadeira, tá? Eu sei que a gente consegue pô, botar recursos bem mínimos nele, botar containers lá, etc. Mas eu preferi não botar porque, como eu falei, eu tenho, um, tenho dois hardware, hardwares ali que são fracos, né? Não é adequado eu usar um Proxmox nesse quesito, então, eu precisava de um hardware um pouco mais parrudo para conseguir virtualizar várias coisas, brincar, fazer testes, etc, tá? Então eu, eu resolvi fazer desse jeito aí, mais old school, né? Que é ter o um servidorzinho ali, com, tá com o Debian instalado, inclusive... Deixa eu até mostrar para vocês aí o servidorzinho, lembrando que eu não botei ainda nada, né? Ó, nem chave eu botei, eu tenho que tudo arrumar nessa, nesse quesito. Mas eu prefiro assim, botar um servidorzinho Debian ali, tá sendo executado e já era, tá? É... ele tá um dia aqui rodando, ó, e tem 774 pacotes apenas, tá? Então ele tá bem mínimo, eu fiz um, uma instalação com Debian aqui net install, tá? Eu fiz um poucos pacotes. Tem ainda bastante pacotes aqui, né? Mas é porque eu tô como vocês viram, eu tenho alguns serviços já sendo executados. então é normal que ele vá Aumentando o número de pacotes, né? É isso, é isso que eu tenho aqui para mostrar para vocês, não é muita coisa. Deixa no comentário o que que a gente pode também auto hospedar aqui, que seja legal de software ou até mesmo é, que eu possa trocar ali, né? Eu, eu quero fazer alguma coisa com notas. Também tem o tem no próprio Nextcloud é, o esquema para trabalhar com notas lá só que eu não curto muito queria fazer separado tem o calendário né com o RAID Kelly que a gente pode fazer enfim tem um monte de software legal mas enfim bota no comentário e recomenda alguma coisa que eu vou ficar muito feliz tá não esquece meus cursos é da espero que meus amigos aí o Dil e também o Nico lá façam faça um vídeo também recomende para outras pessoas aí para seguir essa corrente para a gente ver o que que essa galera tem tudo aí de hard. e de software também fechou abração e até o próximo vídeo foi